Quando sonhamos, ultrapassamos os limites da nossa alma. É como se os sonhos nos aproximassem da glória de Deus e nos levassem a experimentar o sobrenatural. Os sonhos fazem a vida valer a pena. Minha vida foi marcada por muitos sonhos. Um deles nasceu no meu coração quando eu era bem pequena. Audiobless, Bruna Carla, muito além do que sonhei. Já nas lojas e no www.mkshopping.com.br, mais o lançamento MK Editora. Audio.